É o pavó, um pássaro enorme, misterioso e com uma voz impressionante. Mas você já se perguntou como ele se reproduz? O pavó, também chamado de pavó mateiro, é uma das maiores aves passeriformes das Américas. Ele vive em florestas densas e tem uma estratégia de reprodução bem curiosa. Na época de acasalamento, os machos fazem exibições em grupo, conhecidos como leques. Eles se reúnem e começam a vocalizar para atrair as fêmeas. Quem canta melhor e tem a plumagem mais vistosa ganha a atenção delas. Mas depois que a fêmea escolhe o parceiro, o macho some da jogada. Ele não participa da construção do ninho, nem do cuidado com os filhotes. A fêmea cuida de tudo sozinha. Ela constrói o ninho, geralmente em árvores altas e isoladas, e põe de 1 a 2 ovos. A incubação dura cerca de 18 dias, e quando os filhotes nascem, são alimentados apenas pela mãe até ficarem independentes. E sabe o que é mais incrível? Mesmo sendo um passarinho enorme, ele ainda consegue se esconder muito bem na floresta. É por isso que poucas pessoas já viram um pavó de perto. Agora que você conhece o ciclo de reprodução do pavó, já imaginou ouvir esse gigante vocalizando ao vivo? Comenta aqui se você já viu ou ouviu falar dele.